Construído há mais de uma década, o Hospital Edson Lobão, no bairro Altamira, foi incorporado ao Sistema Municipal de Saúde há muitos anos, porém, sem jamais passar por nenhuma reforma. O resultado desse abandono era visível por conta dessa estrutura física comprometida. O atendimento no hospital era tão insatisfatório que ele chegou ao cúmulo de receber o triste título de matadouro. Agora, tudo isso mudou. Totalmente reformulado e modernizado, o novo Hospital Lobão é batizado de Acrísio Figueira por receber as instalações da antiga unidade de saúde. Se prepara para um novo tempo de atendimento humanizado e de qualidade. Melhorou 100%, desde novas medicações que se encontram no hospital, novos aparelhos, nova área física do hospital, que agora sim se encontra à altura da população barra cordense, e assim a satisfação é geral, tanto de funcionários como da população. Além das instalações completamente reformadas, tudo com cheirinho de novo. Novos equipamentos foram adquiridos e, o mais importante, com servidores capacitados e dispostos a oferecer tratamento digno a todos. Está muito bom, que era o que nós esperávamos. Parabéns a todos, a cidade com a população dele. Foi ótimo, gostei demais, viu? Porque antigamente nós não tínhamos essa alegria toda e agora nós estamos tendo, né? Bom doutor, né? E está tudo especial, graças a Deus. Tudo melhorou, tá tudo, só tem mesmo a agradecer. O atendimento, médicos, a reforma do hospital, desde o vigia, a recepção, todo mundo, diretor do hospital, todo mundo dá a maior atenção. Antigamente era muito ruim, entendeu? Os banheiros eram péssimos, as enfermarias eram ruins. E tudo isso atrapalhava no tratamento. Tudo foi mudado desde a implantação do povo da humanização, entendeu? Até os profissionais. E construindo a cada dia uma nova história em Barra do Corda. Prefeitura de Barra do Corda. Tratando bem as pessoas, valorizando você.